bem-vindos ao canal do Sossô. Oi, gente! Hoje estou aqui porque tá acontecendo uma coisa muito legal comigo, que é o quê? Eu faço aniversário, gente! Olha aqui mesmo, mamãe. Gente, tá minha Fit Toys e eu tô adorando a minha festa. Eu não chegou ninguém porque a gente tem que estar arrumando a mesa. Mas eu adorei! Faço 9 aninhos. Ainda falta chegar os docinhos, né, filha? Docinhos. Eu faço 9 aninhos, gente, eu tô uma crescida. Daqui a pouco eu vou completar uma década de vida. E aqui tem meus brinquedinhos que eu vou Brincar com os amiguinhos, né, meu amor? E vai ter oficina de o quê? Massinha! Massinha! Gente, vem cá, filha, voltando aqui pra mesinha do bolo. Gente. Desculpa, porque eu fiquei meio O empolgadinha. nosso painel aqui caiu, não foi, filha? Caiu. Porque tá ventando demais, não é, Sossô? É. Então o painel caiu. Gente, eu tô concentrada aqui nesse bolo que eu quero comer. Esse bolo tá com uma cara muito gostosa. Gente, nem começou a festa aqui ainda, eu já quero comer. É, a gente já quer cantar parabéns, né, Sossô? Aqui tem muita música, gente. É. E a mamãe vai mostrando o decorrer da festa, o decorrer né? da festinha, Sossô brincando, né, filha? Não vai vir muita pessoa não, né? Por causa do Covid. É. Mas tudo bem. Pois é, por causa do Covid não pode ser uma festa grande, né, filha? Só mesmo os amiguinhos mais próximos Sim. pra brincar essa tarde com a Sossô e se divertirem bastante, né, Sossô? Sim. Deixa eu ver aqui. Tem, ó, vem isso. Tá tudo aqui, tá tudo aqui. Não, Sofia! Olha o olho! Agora é só pro farinha. Cuidado, tá? Que eu sei, conheço você. Pode aqui, amarrar? Bora dançar TikTok? Ok. Eu tenho... coloca a música do TikTok pra gente dançar. Não, eu sei, porque eu quero que eles vejam quem tá vendo. Não manda ver, senão o Léo pode dar tchau. As pessoas ficam mais vistas. Acho que no chapéu não vai ficar sendo. Não sou eu. Parabéns Pra você, nessa data querida, muita É o seu aniversário. Vamos festejar, os amigos receber. Mil felicidades, amor no coração. Que a sua vida seja sempre doce e emoção. Bate, bate palma, que é hora de cantar. Agora todos juntos, vamos lá. Parabéns, parabéns. Hoje é o seu dia, que dia mais feliz. Parabéns, parabéns. Cante novamente, que a gente pede vir.
Dan, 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 Se falar que é dan. algum crush, aí Aí eu enfio a cara dele no bolo. É. Quem é o crush? Quem é o crush? É do crush? Pensou é pro Enzo. Oi! Vem, Daniel! Primeiro pedaço pro papai. Puxa saco! Puxa saco! Você não ameaças, né, Sofia?